Felps falando e bem-vindos ao meu canal. Nesse vídeo eu vou continuar com a parte 2 que eu mostro a escola para vocês. Então fiquem aí com o vídeo, não esquece daquele like, do favorito e do comentário. Valeu aí todo mundo e fui! Só para avisar, quem não assistiu a parte 1, tem a parte 1 que eu postei ontem no canal, que mostra a outra metade do vídeo. Esses carrinhos, eles têm na escola para se locomover, porque ele é bem compacto e os seguranças da escola usam. Já vi esses carrinhos andando na rua, mas é bem estranho eles. Bom, e assim a gente dá a volta na escola. Agora eu vou mostrar como é lá pra dentro. Bom, tem o pessoal andando, esse aí é o corredor principal da escola, onde ficam a sala da diretoria, da tesouraria, de tudo. As salas principais da escola ficam nesse corredor. Esse calendáriozinho que apareceu aí é o que mostra desde o início do ano quanto tempo falta para chegar à graduação dos seniors, quem é do último ano do ensino médio. Acho bem legal isso aí, mas também dá uma ansiedade para terminar logo o ano. Aí eu estou passando de novo pelo quad, mas é para mostrar o andar de baixo da escola. Isso mesmo, tem mais escola ainda. Essa daí é a minha sala de marcenaria, que é a aula que eu mais curti aqui. Nessa parte eu achei uns carros legais ali para mostrar para vocês, porque vocês são tão admirados por carros em outros países. Então eu peguei essa chance e mostrei esses carros, que são bem diferentes do Brasil. Um fusquinha aí, ó. e é isso aí, galera. Esse aí é o que eu tenho de vídeo. E agora fiquem com os bônus dos bônus, pra você ter uma noção. Eu gravei um pouco dos armários que é na minha escola. Tem vários tipos, mas esse aí eu achei o mais diferente de todos que eu já vi em filmes. Então eu resolvi gravar esse aí. Essa é a minha sala de marcenaria, como vocês podem ver. Tem essas cadeiras que a gente fez na aula. E tem todos os equipamentos também. Eu realmente amei essa aula. É muito boa. Bom, a próxima coisa vai ser o alarme de incêndio acionado depois no término das provas. Estava bem mais alto que isso, mas eu tive que diminuir porque senão ia ficar muito irritante. Essa sala que eu tô é a minha sala de história, só pra quem quiser saber. E valeu todo mundo que assistiu aí, hein? Dá um comentário aqui, joinha, favorito. Valeu todo mundo que assistiu e fui!